You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Come and catch me, baby. Vocês, começando mais um vídeo aqui no meu canal. Bom, meus amores, espero todos estejam bem, por aqui está tudo bem, graças a Deus. Para você que é novo por aqui, não se esqueça de se inscrever no canal, de deixar o seu like, que é muito importante para mim. Bom, meus amores, hoje eu fiz as compras do mês, né? Fui até o supermercado com meu esposo, porém, meninas, estava tão cheio. Tão cheio, sabe? Eu só queria sair de lá de dentro. Eu comecei até a gravar pra vocês, mas sabe quando a gravação não tá boa? Então, eu simplesmente desisti de gravar pra vocês. Nem vou colocar aqui, porque ficou bem ruim. Minha pressão começou a ficar baixa no supermercado. Então, eu acabei nem gravando pra vocês lá. Cheguei em casa agora há pouco. Já é 11 e pouca da noite. Bem tarde, inclusive as crianças não estão nem dormindo. Vocês sabem que eles dormem antes das 10, né? Como eu acabei de falar. E vou mostrar as coisinhas pra vocês que eu comprei no supermercado. Agradecer a Deus por mais um mês, né? Que eu consegui no supermercado comprar todas as nossas coisas que a gente necessita, né? E é isso, meus amores. Vou mostrar as coisas de geladeira pra vocês. E amanhã, meus amores, eu volto e mostro o restante pra vocês. Porque já tá bem tarde, eu quero só tomar um banho, descansar, colocar as crianças pra dormir também, que estão tudo aqui. E é isso, meus amores. Vou mostrar as coisas de geladeira agora pra vocês. Meninas, olha, tá tudo bagunçado aqui. A mesa aqui, comecei a colocar algumas coisas ali. Tá bem bagunçada. Eu vou mostrar pra vocês, acho que só as coisas de geladeira hoje... E amanhã eu mostro o restante, porque já tá bem tarde, tá bom? Meninas, vou mostrar algumas coisas de geladeira pra vocês. É, pra mim tá guardando logo, né? E amanhã eu mostro o restante pra vocês, tá bom? Porque já tá bem tarde, que nem eu falei, né? E deixa eu começar aqui. Eu comprei essa cartela de ovos, são 60 ovos. Ela tava no valor de R$27,99. Tá mais caro, né? Mas a gente comprou. A gente não fica sem ovo. Eu faço muito bolo, bastante coisa com ovo. Compramos esse congelados aqui, soltinhos. Franguinho a passarinho, né? É, compramos dois pães, uma e duas bisnaguinhas. Como vocês sabem, a gente não tem padaria aqui perto. Então, eu sempre compro bastante pão quando eu vou no mercado. Que isso aqui, ó, meninas... Dura uma semana. A gente come bastante pão aqui em casa, né? É, comprei esse Tequitos. Comprei duas coxas sobre coxa. O quilo tava no valor de R$8,90 e deu R$9,18. Cada uma. É, duas cartelinhas de Danone. Uma caixinha de hambúrguer. E a margarina, meninas, eu peguei essa daqui esse mês. Meninas, a margarina tá muito cara. Esse pó de margarina de 1 kg saiu por R$10,69. Como tá caro, né? E a gente usa umas 2 a 3 no mês, porque eu faço muito bolo. É, a gente come muito pão, que nem eu falei pra vocês, é, na panela, sabe? Nossa, pão é... Pão frito, a gente fala bem assim, igual a Bisa das crianças fala, pão frito na frigideira. A gente passa a manteiga no pão e coloca lá na panela pra ficar bem torradinho. Pois é, e a margarina tá o olho da cara.
Comprei essas duas linguiçinhas aqui. Duas salsichas. Esse frango inteiro. Ele saiu por R$17,10. Ele tava por R$8,98 quilo. E a gente vai assar ele no Natal, meninas. Eu vou passar em casa com meu marido e as crianças. Não vou sair pra nenhum lugar, só vou no domingo mesmo, ou no sábado mesmo, que vai ser o almoço, né, na casa da Bisa das crianças. Mas a nossa ceia a gente vai fazer em casa, só a gente, nós quatro. É nosso primeiro Natal na nossa casa, né? Então vai ser tudo bem simples, mas com muito amor e muito carinho. Eu comprei esse saco de batata aqui, ele tava no valor de R$20, R$19,99. Essa massinha de pastel para fazer rondelli, que eu já ensinei para vocês no vídeo. Um pedaço de bacon, foi R$8,88. Essa mussarela aqui, ela deu R$20,54. O quilo tava R$38,90. A gente pegou 524 gramas. Dois presuntos. Tava R$4,99 cada um. E essa mortandela aqui, que tava R$5,99. Pegamos essa massa de pastel. Esses dois danoninhos para as crianças. Esse de chocolate o Richard escolheu e esse de morango. Vocês sabem que eu não gosto de deixar eles sem o lanchinho deles. Comprei esse batavinho para mim, com pedaços de frutas, esses dois. Peguei esses dois aqui de coco, que o Richard e a Sofia gostam. Dois requeijão cremoso. Essa linguiça aqui toscana, ela tava no valor de R$17,99. Dois pão pão hambúrguer, que a gente vai lanchar, acho que hambúrguer agora de noite. Já é 11 e pouca da noite, eu sei, meninas, tá bem tarde. As crianças dormem, tipo, antes das 10 horas, vocês sabem, mas hoje, simplesmente, a gente foi muito tarde, meu esposo também demorou pra chegar do serviço, e eu falei pra vocês que ia fazer compra no final de semana e nem fui. Hoje já é terça-feira, então eu precisava ir no mercado. Comprei duas uvas sem semente, que as crianças gostam muito, nem sempre eu acho por aqui, então eu comprei. Sempre quando eu vou no atacadão, nunca tem nenhum vinho em morango, que eles gostam bastante, né? E dessa vez eu achei, só que os morangos lá tinha, só que tava muito feio mesmo. Aí eu não comprei. E foi essas coisinhas aqui, né? E eu vou mostrar pra vocês as coisas de hortifruti. Não peguei muita coisa, meninas, porque eu não gosto de comprar muito lá. Ó, tava R$18,90 o quilo do alho. Deu R$7,56. Eu não consegui nem descascar o alho lá pra dar um pouquinho menos dessa vez, mas tava na correria, né? Eu peguei três cenouras, o quilo tava R$2,99, deu R$1,53. Peguei quatro tomates, deu R$4,60, tava R$6,99 o quilo. Peguei o maracujá. Deu R$7,17, tava R$13,90 quilo, então só peguei dois pra fazer aquele suquinho bem geladinho. Muito bom, né? Peguei três cebolas, o quilo tava R$3,29, deu R$1,11. Tava muito feia as cebolas, menina, só peguei três mesmo. Peguei a batatinha, meninas, tava R$2,99 o quilo, deu R$2,82. E dois pacotes de maçã, porque as crianças adoram maçã aqui em casa, como eu já falei pra vocês. Eles amam mesmo. E eu sempre compro nas compras, vocês verem, né? Porque eles gostam muito. E tava no valor de R$3,99 cada pacotinho. Peguei dois. E foi essas coisinhas, meninas. Coisinhas não, uma benção, né? Muitas coisas pra gente poder passar o mês, né? E o restante das coisas estão ali. Até o pote de tinta ali. E agora, meninas, eu vou higienizar tudo isso aqui e guardar. E amanhã eu volto e mostro o restante das coisas pra vocês. Porque, nossa, tô muito cansada, meninas. Tô cansada mesmo, de verdade. Meninas!
meninas! Tudo bom? Outro dia por aqui. Ontem eu não consegui gravar pra vocês, como eu falei, não tava muito legal, meus amores. Fui até o supermercado fazer as compras do mês e mostrei aquelas coisas de geladeira pra vocês, né, que eu comprei. E só voltei hoje, meninas, o outro dia. Ontem eu não tava muito legal, minha pressão abaixou no supermercado. Eu não tava muito bem, não consegui gravar pra vocês, mas hoje, graças a Deus, já estou muito melhor, renovada, graças a Deus, né, meus amores? E vim mostrar o restante das compras do mês, né, que eu fiz pra vocês, pra tá finalizando o vídeo e postar ainda hoje pra vocês, né, pra vocês não ficarem sem conteúdos. E é isso, meus amores, desde já, muito obrigada pelo carinho de todos, muito obrigada, só tenho que agradecer a cada uma de vocês. E bora lá que eu vou mostrar o restante das coisas. Bom, meninas, as coisas estão aqui. Vou apagar essa luz aqui. Pronto, assim fica melhor pra vocês. Vou mostrar as coisas que eu comprei, o restante aqui. E depois eu mostro os produtos de limpeza e higiene pessoal. Bom, meninas, eu comprei dois chocolatado, né, para as crianças. Eu gosto muito desse Três Corações. Eu não, as crianças e meu esposo, né, porque eu não tomo leite. E comprei também uma massa de bolo Dona Benta, essa aqui. Ela é chocolate com avelã. Essa suquita laranja. Um óleo. Aqui tem 3 açúcar e 1 milho de pipoca. Tem 2 salgadinhos desses aqui. 2 macarrão penne. Senta lá, mamãe já coloca pra você, filho. Esse macarrão aqui de ninho. E 2 salgadinhos Fofura. Eu comprei 4 leite, meninas. 1, 2, 3, 4. Essa caixa de cereal, um filtro Melita, 4 miojos, meninas, 2 de tomate e 2 de carne, 2 biscoitos de sal, 3 creme de leite. Meninas, eu não tô falando assim o preço pra vocês e nem mostrei lá no mercado, né? Porque a maioria das coisas quem pegou foi meu esposo, eu não tava muito bem, né? E ele que foi pegando, que até então eu peguei uma caixinha dessa e ele pegou outra dessa marca aqui, ó. Tudo bem, né? Agora já foi. 2 chocolate em pó. Agora vai ter 2. 2 ketchup. Aí vem um pra cá. Tem 4 barrinhas de cereal, só que uma dessa de morango e chocolate o Richard comeu. Aí tem 3 aqui. Peguei 4 molhos de tomate. 3 suquinhos de pêssego para as crianças, né, de lanchinho. Deixa eu ver. Tem essa azeitona aqui que eu peguei pra tá fazendo a salada de maionese no Natal, meninas. Como eu falei, vou passar em casa com meu marido e meus filhos, né? Eles são minha família, vou passar com eles em casa mesmo. Tô muito feliz e muito grata a Deus, né? Na minha casinha, meu primeiro Natal e Ano Novo. E vou passar em casa. O que eu não comprei pro Natal, eu vou deixar pra comprar próximo, meninas. Porque pode acabar estragando, né, algumas coisas. E eu quero comprar do Ano Novo também, quando estiver próximo. E é isso, meninas. Peguei 3 latinhas de milho. Essa rosquinha de chocolate, esse pãozinho de mel. Um Billy Jack e um barbecue. Esse pacote de pirulito. 2 pacotinhos de bifinho papite, essa goiabada e a sardinha, batata palha, esse chassê aqui, sachêzinho, eu comprei 3, um eu já dei pra ela ontem à noite, mas eu comprei 3. Aqui tem biscoitos, né, 2 desses de morango e 2 de chocolate, 2 passatempos aqui, mais 2 passatempos de morango e de chocolate, 2 traquinas.
Tem o Oreo. Tenho esse chantilinho aqui. E 4 leite condensado. Peguei esse fermento. Esse bis e esse chocolate aqui. Essa bolacha de maisena. 2 café. Peguei extra forte para ver se rende, meninas, porque o café dá muito caro mesmo. Subiu muito. 1 tapioca. A gente consome uns 4 pacotes desse no mês, né? Aí, esse mês eu só comprei 2 e vou repondo se faltar, meninas. Esse biscoitinho de polvilho. Esse sucrilhos colorido que as crianças também gostam. 1 caixinha de cerveja. Queijo parmesão ralado. E aqui, meninas, tá alguns suquinhos. E 4 gelatina, ó. E essas foram nossas compras do mês. Ó. Agora eu vou mostrar o produto de limpeza e higiene pessoal. Amores, as coisas estão aqui no chão, separadinho. Vou mostrar primeiro os produtos de limpeza. Eu peguei esse sabão aqui, Surf. Ele tava mais em conta. Ele é 5 litros, né? Ele tava R$23,99, meninas. Foi uma das coisas que eu peguei primeiro. Que eu sempre gosto de ir primeiro no corredor de produtos de limpeza. Não sei se vocês são assim. Aí eu peguei esse aqui. Eu gosto muito dele em pó, assim, né? Dessa marca. Eu nunca comprei assim líquido. Mas por conta da lave seca, eu quero usar mais o líquido. Acho que eu prefiro o líquido do que o em pó. E rende, ó, meninas, muito sabão na máquina. Que até então, o brilhante que eu comprei no mês passado tá aqui, ó. Pela metade. Eu lavo roupa direto, quase todos os dias. Então, rendeu muito. É muito pouco sabão que vai na minha máquina. E eu comprei esse em pó também. Ele, se eu não me engano, foi uns R$6,50. Ele é 800 gramas. Rende 10 lavagens. Eu comprei essa luva, que a minha já tava velhinha, né? Pra tá limpando o sanitário da Pit, né? Da minha cachorrinha. Tirar o jornal, eu gosto de usar a luva, né? Eu peguei a Solan. 2 amaciantes, meninas. Esse aqui e esse Comfort original. Ele tava saindo R$6,50, acho que mais ou menos cada um. Foi R$6,99, alguma coisa assim, meninas. Não tinha muita coisa no mercado, meninas. O mercado estava simplesmente lotado. Acho que por conta disso que eu acabei passando mal. Muito cheio. O ar-condicionado não tava funcionando, sabe? Tava muito quente mesmo. Eu peguei esse UAU aqui, clareadora. Tô gostando muito de usar ele no piso da cozinha. Na última faxina, tem vídeo aí dele, né, limpando o azulejo da cozinha. Ele é muito bom, tanto na cozinha quanto no banheiro. É ação clareadora, muito bom mesmo. Um álcool, comprei 46% porque não tinha 70%. Eu comprei esse Cif aqui, perfumes, pra testar. Gostei muito do cheirinho dele. Os outros tá me enjoando, sabe? Rosa, não tô me dando já. Usei muito o UAU, sabe? Gosto muito do UAU e do Ajax. Mas o cheiro me enjoou, então eu preferi comprar esse aqui agora. É bom ir mudando, né, meninas? Comprei esse óleo de lustramóvel, né? Peroba. 6 detergentes Minuano. Tô gostando muito da marca Minuano, meninas. Tá rendendo muito. Antes eu usava muito Limpol. Porque eu não, tipo, não reparava nisso, né? Que, ai, que rende isso e aquilo. Aí agora eu tô gostando muito do Minuano e do IP. Muito bom mesmo. E hoje o Minuano, ontem o Minuano estava na promoção, né? Tava R$1,79, era o mais em conta. O IP tava R$2. Então eu trouxe o Minuano. Comprei esse Cif multiuso aqui. Também é muito bom, gosto muito dele pra tá limpando.
Comprei essa esponja, que é a minha preferida, né? Não risca. Gosto muito dela. E essas foi as coisinhas de limpeza, meninas. Agora, de higiene pessoal, eu peguei esse shampoo aqui, ó, bomba de vitaminas pra Sofia. Esse seda liso pro meu cabelo, pra me ver se me dá. Que eu gosto muito do Dove e o Pantene, só que tava um pouco mais caro, meninas. Esse mês eu já gastei muito nas compras, deu muito caro. Então, eu precisava já economizar. Eu peguei esse seda, esse Rexona, essa esponja aqui, que é do banheiro, eu joguei fora, tava velhinha, aí eu comprei essa daqui. Esse Nivea, que eu gosto de usar na Sofia, por conta da alergia que ela tem. Ela fica coçando, sabe, meninas, as costas, não sei, é uma coceira assim, que aí a dermatologista pediu pra eu estar passando esse Nivea, que é mais assim, recomendado pra pele dela. Eu comprei. A gente não tem problema usar outros, mas esse é exclusivo pra ela, que ele é um pouquinho mais caro, né? Eu comprei 4, 6, 8 sabonetes, meninas. Um creme dental, porque ainda tem aqui em casa. Esse Presto Barba aqui pra mim. O Richard escolheu essa escovinha do Mickey. E eu peguei essa pra mim, pro meu esposo, pra Sofia, e uma pro meu esposo levar pro serviço, né? E ainda sobra uma de reserva. Ela tava, acho que 25, era 20 reais, alguma coisa assim, meninas. Tava compensando mais assim do que solta. Peguei um papel toalha e um papel higiênico, que se eu não me engano foi R$13,40. E foi essas comprinhas, meninas, que eu comprei. Graças a Deus por mais um mês, né, meus amores? Amores, e esse foi as comprinhas do mês. Vou pegar até a notinha aqui, meninas. Deu muito caro esse mês. Tudo bem que a gente pegou umas coisas a mais, né? Mas as coisas estão muito caras no mercado, muito cara mesmo. Quase não tinha coisas no mercado. Não tinha muita variedade. Esse mês estava praticamente quase tudo vazio. Não sei se é porque tava muito lotado e final de ano, mas graças a Deus por mais um mês, só tenho que agradecer a Deus pelo pão de cada dia, que Deus proporcionou a gente comprar, fazer nossas compras do mês e que não falte alimento na mesa de ninguém, meus amores, de ninguém. Eu não sou muito de comentar, meninas, mas eu sempre tô ajudando o próximo. Sempre quando alguém precisa, se eu puder ajudar, estou disposta em ajudar. Esse tempo atrás, teve uma pessoa aqui no meu condomínio que estava necessitada mesmo, eu ajudei ela, sabe? Com muita gratidão no meu coração, senti muito, saí quase meia-noite daqui de casa e fui entregar para ela, sabe? E eu só tenho que agradecer a Deus, de Deus me dar essa oportunidade de ter ajudado ela. Ela se emocionou até com a buchinha da louça que eu levei, meninas, para você ver, né? Deus é maravilhoso, Ele supre nossas necessidades, né? E eu só tenho que agradecer a Deus mesmo, só tenho que ter gratidão a Deus por mais um ano vencido, por estar na minha casa e conseguir fazer minhas compras no mês, manter minhas prestações da minha casa em dia. Não é fácil, meninas, meu marido trabalha dia e noite, como eu já comentei pra vocês, pra manter a gente dentro de casa, né, pra suprir nossas necessidades e dar o melhor pros nossos filhos, né, porque qual mãe que não quer dar o melhor pro filho, né? Eu só agradeço a Deus, só tenho que agradecer, sou muito grata a tudo que Deus me deu. E eu só tenho que dizer pra vocês, sempre seja gratos a Deus por tudo, não importa o que for, por tudo. E eu vou mostrar o preço pra vocês. Como eu falei, ficou bem salgado, né? Esse mês. Mas Deus deu a oportunidade de a gente comprar, né? Graças a Deus deu tudo certo. E eu vou mostrar aqui o valor pra vocês, meninas, vou virar a câmera aqui pra vocês verem a notinha. Meninas, como vocês podem ver, a nota esse mês deu muito grande, ó.
E o valor esse mês deu R$ 889,34. Teve um desconto de R$ 2,34. A gente passou no crédito R$ 450 e no débito R$ 439. E deu esse valor, né, meninas? Bem salgado, bem caro, mas só agradeço a Deus, né? De Deus me dar oportunidade. E foi esse valor que deu, meninas. Meninas, agora eu vou finalizar o vídeo aqui com vocês. Vou começar a limpar. Limpar não, né? Porque eu já higienizei as coisas ontem, coloquei tudo ali no canto. As de geladeira eu já guardei, mas precisa estar organizando, que eu só coloquei lá dentro. E é isso, meus amores. Vou gravar tudo pra vocês, a organização. No próximo vídeo vai sair pra vocês. E gratidão a todos que estão me acompanhando, meninas. Só tenho que agradecer a cada uma de vocês. Gratidão mesmo. É, desculpa ficar falando essa palavra toda hora, gratidão. Mas eu sou grata a Deus por tudo que Ele tem me dado, sabe? Por tudo. Só tenho que agradecer mesmo do fundo do meu coração. Tá bom, meninas? Ó, um beijo enorme para cada uma de vocês. Muito obrigada pelo carinho de todas. E fiquem com Deus. Tchau!